estudei aqui em 2006 e em 2007. Sinto muita, muita saudade do Coral Adol, do Coral Jovem também, do Pro que a gente cantava todo mundo junto. Muita saudade do pessoal, a gente era realmente muito amigos. Sinto saudade do pessoal do Terceirão também. E é muito bom ver o colégio do jeito que tá, tão bonito, com tanta coisa nova aí acontecendo. E ver que tudo que a gente passou, tudo que a gente fez, se continua e dá frutos aí pra muita gente nova vindo e continuando esse trabalho. É muito bom ver o colégio assim.